Olha aí, meus amores, meus inscritos, como é lindo esse cactozinho, muito lindo. Não sei se vocês estão vendo direito, porque aqui tá meio sol, mas é lindo. Mais um tegrantezinho que chegou pra minha casa, gente. Eu tá aqui com meus cactos, com minhas plantas, com tudo. Olha aí a lindeza dela, maravilhosa. Beijo, fique com Deus. Uma boa tarde a todos.